Campeonato Municipal de Futebol Amador de Governador Edson Lobão. Organização CEDEL. Realização Prefeitura Municipal de Governador Edson Lobão. Vamos conferir agora a grande final entre os times FC Ribeirãozinho e BFC. No segundo tempo da partida, em lance de escanteio para o BFC, Edson levanta a bola na área do Ribeirãozinho e Paulo Souza, de cabeça, marca gol contra para o BFC. E a torcida do Bananal vai ao delírio. Veja novamente gol do BFC. Ô zagueirão, que vacilo, hein? Marquinhos Saviola recupera a bola no ataque e cruza para o meio da área. Agora adivinha quem quase faz mais um gol contra? Quem? Ele mesmo, Paulo Souza. Quase trai o patrimônio novamente. Definitivamente não era o dia do Paulão. Apesar de estar com um jogador a menos, o BFC estava num dia melhor. O Verdão do Bananal recupera a bola no meio do campo e parte para o ataque. Neguinho do Bolo dá um passe açucarado para Saviola. Mas o goleirão Madison estava atento e salvou o FC Ribeirãozinho de levar o segundo. Mas ficou por isso mesmo. Fim de jogo. BFC 1, FC Ribeirãozinho 0. O BFC agora é tricampeão municipal 2006, 2007 e 2017. Depois do fim do jogo, você já deve ter imaginado a noite do BFC, né? Uma festa sem hora pra acabar. Parabéns, BFC, tricampeão municipal de Governador Edson Lobão.